uma equipe PRF realizava ronda na BR-316, município de Piritoró, quando deu ordem de parada a um veículo Corolla com dois ocupantes. Durante a fiscalização, passageiro e condutor apresentaram nervosismo excessivo e falas desconexas, fato que chamou a atenção dos policiais, que aprofundaram a abordagem. Questionado, os abordados alegaram ser proprietários do dinheiro, não sabendo precisar, contudo, a sua origem. Nessa ocasião, a equipe localizou uma vultuosa quantia de dinheiro. As notas estavam em sacolas e mochilas, no banco traseiro e no console central do veículo. A quantia precisa foi de R$ 575.860. O valor apreendido e os abordados foram encaminhados para a Polícia Federal de Caxias. A PRF segue combatendo o crime nas rodovias federais maranhenses.